Eu sabia que eu seria grande de qualquer maneira. Havia duas forças muito marcantes em mim. Uma era intelectual, que sempre quis se manifestar, a tal ponto que eu cheguei a fazer um vestibular para Sociologia Política na Unicamp. E comecei o curso, mas achei depois que era realmente um saco, um aluguel muito grande. E mais do que isso, eu achei que o espaço que me seria oferecido depois da formação universitária de tal Candinho seria muito restrito. Quer dizer, eu já sabia que precisava de um palco maior do que uma mesa e um microfone, ou até um tablado para dar as minhas aulinhas. Então, quando eu descobri a arte, que foi nessa época dos 14 anos, eu percebi que esse realmente era o meu manifestação. Eu ainda não consegui todo o espaço físico, geográfico que eu quero, porque eu quero o universo todo, eu mereço o universo todo. Mas isso é um caminho que eu tenho que construir, que eu estou construindo. Agora. Eu pretendia realmente, eu tinha como objetivo ser escritora. Desde criança eu tinha um monte de poesias, historinhas assim que eu escrevia. Desde a escola primária eu vivia... passava uma parte do tempo assim, escrevendo coisas, né? E o meu sonho era ser escritora. Mas o Abdias, na época ele estava o Teatro Movimento estava com plena atividade, né? E ele insistia para que eu seguisse essa carreira de atriz. Eu não queria, eu tinha horror. Para ele que eu não tinha nada a ver com a atriz, meu sonho era ser escritora. E dava os maiores chiliques dentro de casa, né? Eu gritava, não! Assim, bem dramática. Então ele disse, tá vendo como você tem a vida artística, assim, com você, não sei o quê. E ele acabou me convencendo, né? E eu estreiei num espetáculo que ele fez, que se titulava Rapsódia Negra, né? Eu estreiei dançando com a Mercedes Batista e recitando o Navio Negreiro de Castro Alves, entre outras coisas que vão para o espetáculo, né? E depois eu acho que... E gostei. Gostei realmente. E é como se diz realmente, né? Teatro é uma cachaça. E pisar as tábuas, assim, de sala de teatro, na fazendo série, e a gente acaba realmente gostando, né? E estou aí. Já se vão já 30 e poucos anos. Quando você começou no cinema? Cinema? Cinema eu comecei foi quando o Marcelo Caminho esteve aqui, no questão do racismo, eu tomei consciência na Cruzada São Sebastião, porque uma vez nós montamos a vida de Cristo, né, da Maria Clara Machado, e a Maria Clara, aquela pessoa fantástica, especial, e que tinha um recado dela mesmo no texto, no livro publicado, que era para ser representado por pessoas de qualquer raça, de qualquer cor, a Maria, o José, o Jesus e tal. E é claro que a maioria dos estudantes da Cruzada São Sebastião eram negros, né? E esfavelados e tal. E eu estava lá no meio. E aí eu fui representar a Maria. Tem um ator, Zaqueu, representava o Jesus, não sei o quê. E nós fomos meio que apedrejados pelos próprios moradores da Cruzada São Sebastião, que não acreditavam numa Nossa Senhora Negra. Tipo assim, ah, pra cima de mim não. Que papo é esse? Aqui em Parque Laje era da Bresançoni Laje, que foi uma grande cantora lírica, então ela fazia óperas aqui dentro e tudo. Quando eu comecei o Teatro Mental do Negro, Pascoal Carlos Magno me deu uma lista dos amigos dele para eu vender os ingressos que eu estreiei no Municipal, fazendo Imperador de Ônibus, o Teatro Mental do Negro. Foi também um movimento incrível, imagina os negros pela primeira vez no Municipal, que até então era só companhias francesas e grandes óperas internacionais. E nós fomos o primeiro grupo de negros a entrar no Municipal, eu estreiei ali. Então, eu vim aqui falar com a Bresançoni Laje, e eu lembro dela na portaria com o chambre de chinês, de seda chinesa, com os bordados de dragões assim, nas costas, e tinha 4 vasos imensos, daqueles vasos lindos chineses. Eu me lembrei de Alibaba, os 40 ladrões, então eu cheguei assim, muito assustada com meus lindos 17 anos, ela foi carinhosa, então eu expliquei que nós estávamos fazendo um teatro, não tínhamos dinheiro, e que estávamos vendendo os ingressos do Municipal para fazer a montagem. Então, eu sempre que entro aqui, eu lembro desse dia. Eu estava começando minha carreira e já era teimosa, já era muito atrevida. Bom, eu comecei a trabalhar em 1972 na Sucata. Foi um convite do Sargentelli. Ele me viu, me achou interessante, achou que ia dar em alguma coisa, não sei. Ele tem um olho clínico do cacete, Sargentelli, né? Ele vai afinar na reta. E ele olhou, achou que daria alguma coisa, apostou em mim e hoje eu tô aí, né? Dali foi uma coisa assim, tipo bolinha de neve, né? Foi crescendo. Eu comecei a fazer capas de revistas, eu comecei a fazer anúncios, né, propaganda, e para televisão comecei a fazer linha de show, depois comecei a fazer teatro, comecei a viajar, comecei a conhecer países diferentes, conheci também o Brasil inteiro, né? Antes de ser atriz, tudo isso, né? Porque daí foi crescendo, o negócio foi crescendo, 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 eu comecei e depois aí começou a pintar cinema, porque foi uma coisa, foi gradativo, né? Foi uma coisa atrás do outro. Da outra. Aí comecei a fazer cinema, foi Flagrante, é pra falar todos os nomes? Ah, pode falar o que lembrar. Ah, eu já fiz uns 10 ou 12 filmes. O Flagrante foi com O Homem de 6.000 Cruzeiros contra as Panteras, Manicures a Domicílios, Manicure a Domicílio com as Calças na Mão, Histórias que Nossas Babás Não Contavam. Fiz uma comédia também francesa, Se Tiver Rio, Tumer. Fiz um filme italiano, Morte no Palco, um filme dramático, muito legal, né? Que me deu diversas experiências, porque um era comédia, outro era dramático. E aqui no Brasil a gente fazia assim, tipo um porno chanchado, uma coisa de leve, né? Sem aquele erotismo pesado, sujo, safado nesses filmes aí que aparecem hoje em dia, nada disso. Era uma coisa bem alegre, a porno chanchada, pena que acabou. Depois eu fiz 007 contra Man Rake, né, que deu aquele comentário todo na época. As pessoas falavam, Foram 30 anos de vida, muita batalha, muita luta, muitas experiências, para chegar aos Estados Unidos e descobrir a origem do meu nome, Zenaide. Zenaide tem uma raiz etíope, Zena, que significa mensagem. E eu felizmente escolhi a profissão certa, a natureza sempre me ajudou a acertar intuitivamente os meus caminhos. Porque a arte é a mensagem, a coragem da mensagem, a coragem da manifestação. E Zenaide está aí para isso. Trazer mensagens, ir lá buscar, passar para cá, trazer daqui, dar para lá, enfim. Basicamente é isso. Eu comecei fazendo teatro muito cedo, desde que nasci, na realidade. Porque logo depois da morte do meu pai, que até hoje não sei se é um suicídio, se foi um suicídio, quando ele tinha 30 anos de idade e eu 2, nós tivemos que ir, minha mãe, minha irmã e eu, para um orfanato católico, apostólico, romano. E o nosso teatro começou muito cedo, eu digo, porque nós não somos profundamente católicos, nós somos profundamente religiosos, que é uma outra história. Agora, em função de estar nesse espaço, tivemos que nos condicionar, tivemos que nos enquadrar dentro de um determinado sistema que não nos permitia a manifestação real das nossas verdades, da nossa cultura. Eu me lembro que com 7 anos de idade eu tive uma dor de cabeça fortíssima, que era o meu ritual de iniciação, sem que eu soubesse na época. E a minha mãe, sem dúvida alguma, depois de testar vários remédios, aspirinas, hospitais, me levou a um centro espírita. E foi lá que um preto velho me soprou a fumaça do cachimbo na cara e disse: "O que é que você tem, minha filha?" Eu disse: "Eu tinha uma dor de cabeça horrorosa, horrível." E no dia seguinte, é claro que muito feliz, eu fui contar para as freiras essa minha experiência. E ralharam comigo, ficaram muito sérias e eu acabei apanhando em casa à noite por ter dito uma coisa que eu não deveria ter dito, mas ainda não tinha noção do que podia e não podia ser dito. E o teatro foi se estabelecendo então. Neste mundo é permitido se manifestar de determinada maneira, fazer determinadas coisas. Eu tinha sempre paixão pelo cinema, apaixonada pelo cinema, cinema de Hollywood. E eu tinha consciência bem menina de que era muito limitado por ator negro. Porque todas as estrelas eram louras, lindas, maravilhosas, todas com cara de santo, não tinha ruga, pipoca, manchas na cara, nada. Então eu nunca vou poder, meu Deus, eu gostaria tanto de ser trabalhando no cinema. Então fiz teatro durante 5 anos, com teatro, fundei o Teatro Mental do Negro junto com a Abdias Nascimento, Haroldo Costa e outros. E nesse tempo que nós trabalhávamos com o Teatro Mental do Negro, os comediantes resolveram montar Terra Sem Fim, Jorge Amado. Ali tinha um papel muito importante, que era baseado no livro Terra Sem Fim. Logo em seguida, Jorge Amado vendeu os direitos para o cinema. Então foi a primeira vez que eu participei de cinema em Terra Violenta. Foi baseado no... Eu sempre acho que Jorge Amado é meu padrinho de cinema. Então... dali fiz mais 3 filmes na Atlântida, um era Também Somos Irmãos, depois Falta Alguém no Manicômio. Então foram os 3 filmes com o Terra de Sem Fim. Alberto Cavalcante cofundava o Vera Cruz em São Paulo. Então ele viu várias coisas, ele procurou conhecer os atores, ele vinha da Inglaterra, não conhecia os novos atores no Brasil, ele procurou ver todos os atores, todo o trabalho de cada um e me convidou. Então eu fui contratada para Vera Cruz, em São Paulo. Ali em Vera Cruz foi realmente o grande ponto alto de minha carreira, de realização de meu sonho. Primeiro foi Terra Sempre Terra, depois veio Ângela, depois veio Candinho, depois Sim a Moça, que foi assim que abriu o caminho, não só para mim. De Vinícius de Moraes. Então me candidatei e fui à Aliança Francesa e concorri ao personagem. Eu nunca pensei em Serafina, porque eu conhecia a peça de Vinícius, que foi uma adaptação em cima da peça de Vinícius, a peça de Vinícius em cima do... E o ópera foi estreado com o Orfeu do Carnaval. Então aquela banda de música, todo mundo cheia, a imprensa toda, nós todos de gala, em negro, aquele negócio todo jeito. E eu tô sentada na plateia, eu não estava esperando a reação, né? Quando o meu personagem, a Serafina, começou a fazer aquelas maluquices dela todinha e a plateia inteira começou a rir, eu tive uma crise de choro terrível, né? E saí correndo do banheiro, chorando assim, me sentindo assim, arrasada, né? Porque eu queria ser uma trágica, uma grande... Daí a gente estava numa reunião lá no Harlem, né, e tal, e aí eles perguntaram se eu estava no elenco porque eu era uma... se eu fui convidada porque eu era uma boa atriz e eles não tinham outra opção, ou se era porque eu era também... concordava, se eu era engajada, né, com a política do Teatro de Arena, né, tal, de esquerda, aquela coisa. Aí o Boal falou, não, ela é super politizada, ela sabe das coisas. Aí eu falei, por que ela usa essa peruca horrorosa? Aí eu me lembro, e aí o Boal ficou muito constrangido e falou, pensando bem, Zezé, é muito esquisito você fazer zumbi de peruca Chanel. Porque no Teatro de Arena tem um esquema, né, que, vou falar rapidinho, sistema coringa, quer dizer, você vive todos os personagens. Então uma hora eu era um soldado, outra hora era não sei o que lá, outra não sei o que lá, e tinha uma hora que eu era um zumbi também. Todo mundo era zumbi, entendeu? O zumbi maior era o Lima Duarte, mas todo mundo passava por isso. E eu falei mesmo, eu li no espelho, que ridículo esse zumbi. E aí eu cheguei no hotel e me enfiei embaixo do chuveiro e eu considero esse banho como um batismo simbólico, que foi uma coisa meio que de, a partir dali, começar a me aceitar como negra, porque antes eu não te contei, mas eu tinha pensado em operar o nariz. Eu vivia perguntando se tinha um sistema que desse para diminuir minha bunda. Eu ficava grilada porque diziam que eu tinha cabelo ruim. E toda vez que eu perdia para uma colega, assim, um namorado, ou que eu disputava com ela e que eu ganhava, eu sempre achava tão claro, feia desse jeito, esse nariz horroroso, essa bunda grande, esse cabelo pichain. Como é que eu queria ganhar essa parada, entendeu? Então foi uma fase de negação total. E aí esse banho lá nos Estados Unidos foi meio que como um batismo. E agora a coisa é mais resolvida para mim, quer dizer, eu até uso um produto no cabelo, meu cabelo natural não é assim, é pichain mesmo. Eu nasci no carnaval, eu achei demais nascer no carnaval, porque eu já nasci pulando de bem com a vida, naquela euforia toda, eu não aguentava ficar mais lá dentro. Apesar que eu acho que eu devo ter vindo de um lugar muito bonito, porque eu me considero uma pessoa muito bonita por dentro. Eu sou uma pessoa que, quando, se eu não puder ajudar, sabe, eu fazer mal, nem uma barata. Eu tenho pavor de barata, mas matar barata não é bonito, sabe? Eu detesto sofrimento, eu detesto pobreza de espírito, eu detesto tudo que é ruim, eu não gosto. Eu gosto das coisas boas, então eu devo ter vindo de uma galáxia muito legal. E eu acho que eu vim para dar um pouquinho mais de carinho a essas pessoas carentes, porque as pessoas pensam que é só os artistas, sabe? Que tem esse lado de depressão que briga muito, né? Mas não. Todo mundo tem esse lado de depressão. E as pessoas, de repente, se fecham, né? Se fecham demais. Eu adoro falar. As pessoas falam, de repente você deveria ser psicóloga. Eu não sei, né? Eu acho que eu não fui na teoria, mas estou sendo na prática. Você pensava em ser o quê? Não sei. De repente, acho que é advogada. Eu gosto muito de falar. Que terror! Né? Eu acho que falar demais é horrível. E de repente eu falo sem vírgula, sem pontuação, sem nada, vai direto, eu vou sentindo, isso vai saindo, é uma coisa assim meio espontânea, é gostoso falar, né? De repente você se comunica falando, né? Você se abre, você se dá, você... não sei, mas é bom, eu acho legal falar. Se comunicar, a comunicação é boa, né? Tem alguém que... Que bobagem, as rosas não falam. Toma lá, seu curioso. Calma, Maria. Quando o Chico diz que vem, vem mesmo. Mas ele tá atrasado. Diz que vem à meia-noite. Vocês viram, Chico? Carne em toneladas, fardos de porão. Cota da coroa, fichas de batismo. Marcados a ferro para a salvação. Entregues à morte, sendo Cristo a vida. Humanos leilões, peças de cobiça. 300 milhões de africanos mortos na segregação. Caça das bandeiras do Esquadrão da Morte. Exus do destino, capitães do mato. Quanto Jorge velho, de todos os lucros, de todos os tempos, de todas as guardas. Quantas áureas leis da justiça branca. Veja, há pouco tempo aquela... Essa série que passou, né, sobre a abolição, foi trágica, né? Foi trágica no sentido seguinte, porque não deixou, né, a menor expectativa de organização. Você veja, aqueles que estavam a organizar, quer dizer, foram todos mortos, assassinados, né? E aí eu me lembro, por exemplo, do filme Quilombo, que foi tão criticado, né, pelos especialistas de cinema, mas foi criticado porque, fundamentalmente, o filme não foi criticado, o interessante é isso, né? Foi criticado por uma presença muito grande de negros no filme, né? A estética do filme é que foi criticada, né? Sabia médium a esse ponto de receber uma entidade. E não fizemos, para a Tenda dos Milagres, nada que abrisse os caminhos intuitivos, os caminhos sensíveis de cada um dos atores que tivesse que trabalhar diretamente com essas entidades. Mas o que eu sentia nos meus momentos de preparação do personagem, momentos até físicos, né? Eu passava de dendê no corpo, eu punha aquelas unhas negras imensas, a maquiagem do rosto, a saia, os colares. E enquanto eu ia me vestindo de tudo isso, eu percebia que algo muito maior do que esses elementos materiais ia também me vestindo, ia também me tomando. E era uma coisa de um prazer muito grande, de uma força muito grande e de um poder muito grande. E eu sinto que nós, povos negros no Brasil, porque somos muitos povos, somos muitas nações negras no Brasil, não estamos nos servindo desse poder, quer dizer, estamos... sujeitos e sujeitados e em sujeição, até porque nos acomodamos e nos deixamos impor essas realidades. Porque essas entidades todas existem para nos servir, para nos dirigir, para nos elucidar, para nos direcionar, e nós as estamos deixando de lado. A atriz, ela trabalha muito com esse lado dela espiritual. Quando eu fiz esse último filme, Natal da Portela, eu ficava muito compenetrada, eu sentia muito aquilo na minha carne. E as horas que eu não estava trabalhando, eu ficava, sabe, para baixo, uma coisa engraçada. O sofrimento era tanto e ao mesmo tempo que vinha aquele sofrimento, aquela fome, aquela angústia por estar vendo o meu marido aleijado e não conseguir emprego e estar vendo tudo por água abaixo, de repente vinha aquela força, eu falei, não, eu tenho que ajudar o meu marido, é o único homem que eu gosto, eu amo, sou apaixonada. Então temos filhos e a gente tem que vencer tudo isso. Eu, quando eu estava fora daquilo, eu sentia aquela briga dentro de mim, aquela coisa. Eu tinha horas que eu estava muito triste, tinha horas que eu estava feliz por eu estar conseguindo passar aquele lado tão bonito daquela mulher, que foi uma coisa que aconteceu, né? Aquela força dela de vou vencer. Então, eu acho que a gente tem que sentir isso, sim. E por ter acontecido, eu acho que foi um lance muito forte. Eu até tinha épocas, né? Que eu ficava paradinha no cantinho, a Bebé vinha perguntar, o que, é que você está sentindo, Adélia? Eu falei, não sei, parece que tem uma pessoa comigo. De repente eu acho que ela estava feliz de eu estar mostrando aquele lado dela. Tanto o lado de sofrimento que ela foi capaz de superar, como o lado amoroso. Os personagens provocam, né, uma coisa dentro da gente. A gente tem que fazer uma viagem para dentro, para criar cada personagem, né? E aí nessa viagem você se questiona muito, aquela coisa que o nosso querido Adalto, né, tá falando, que ele não conhece nenhum ator que não fez, ou que faz análise, ou que pensa em fazer, né? Porque personagem mexe com isso, muito com tudo, né? E aí a partir dos meus personagens, começaram mil interrogações, mil dúvidas, mil conflitos. O poeta nigeriano Wole Soyinka tem um poema, ele inclusive é prêmio Nobel de literatura, e tem um poema que diz: o belo morre quando morre nele a beleza. O indolente morre na indecisão. Só o homem livre morre livre do medo, do egoísmo e da ambição. Só o homem livre mantém a vida de seus filhos. Só um homem livre mantém viva toda uma comunidade. Você, sua cancha está muito maior em relação ao pagamento. Você, a atriz negra é uma mercadoria mal paga. Você, mesmo que você seja uma atriz negra de renome, você seja uma atriz que tenha condições, digamos assim, enquanto atriz, né? Você não é paga. O seu vencimento, o seu ordenado, o seu pagamento, né? O seu contrato não está nivelado ao contrato de uma atriz branca que corresponda, que esteja no seu nível, né? Você ganha bem menos. Então você está realmente esmagada, né? Você está esmagada porque você não tem a oportunidade de trabalhar normalmente, diretamente, em qualquer peça. Você vai trabalhar porque você tem que ter, uma novela de época, você não pode ser a senhazinha. Você tem que ser o quê? A escrava, né? Então, e saiu da novela de época, você vai encontrar numa novela moderna, numa novela contemporânea, onde as coisas estão acontecendo, você vai ser a prostituta, você vai ser a empregada doméstica, né? Você vai ser a delinquente, né? Ou então uma enfermeira, uma secretária, quer dizer, uma empregada melhorada, né? Assim, estamos largados nas calçadas, oh, nós não temos nem morada, não temos nada, esse sistema é um vampiro, oh, ah, o sistema é um vampiro. Tem prática? Eu tenho prática, sim, eu já trabalhei em várias casas, aliás, eu trabalho em casa de família desde pequenininha, sabe? Aí eu voltei de uma viagem para o exterior com Arena contra Zumbi, chegando nos Estados Unidos, e eu fui na televisão procurar emprego. Encontrei uma colega que eu tinha feito o Beto Rockefeller. Tinha feito uma empregada de Beto Rockefeller, que aliás era uma empregada fantástica, que o Braulio Fiz de propósito. A empregada delirava, tinha sonhos, ela ia na tumba, aparecia ela lá no terreiro, entendeu? Apareciam os sonhos dela, o namorado dela frequentava a casa da patroa, eles invadiam, ela, a patroa viajava, ela vestia a roupa da patroa, enfim. Ela existia, entendeu? Não era aquela coisa do mundo, né? Tal. Não usava só avental, abria a porta e bebia café. Aí depois dessa novela, Beto Rockefeller, eu fui pro exterior, pro Teatro de Arena. Quando eu voltei, estava desempregada, voltei na TV Tupi para ver se pintava alguma coisa. Encontrei uma colega de trabalho que disse, ah, você chegou na hora certa, porque vão começar duas novelas, não é possível que numa delas não tenha uma empregada. Quando eu era, eu era muito marginalizada, muito discriminada, muito desrespeitada, porque eles achavam, de repente, que a bailarina é assim um programa ambulante, sabe? Mulher descartável, uma coisa nojenta. E a bailarina, ela é bem culpada disso, porque ela não sabe se impor, entendeu? Eu acho que todos nós temos valores, agora tem que partir da gente. As pessoas nos enxergam conforme a gente nos, sabe? Acho que tem que saber se vender. Se vender de uma maneira correta, séria, eles são obrigados a nos respeitar. Agora, isso aí que você me falou de respeito do trabalho, eu acho assim, eles jogam comigo dessa maneira, dessa seguinte forma. Ah, não sei o que, tem um papel aí, mas não dá, você... de repente você já tem nome, né? É, teria que ser um papel assim pra gente de cor. Eu falei, é, pois é, né? Eu já tenho nome, graças a Deus, vocês não têm condições de me pagar. E sai fora da boca sorrindo, de bem com todo mundo. Por quê? Você vai ficar pensando naquilo? Eu acho que de repente você puxa, começa a pensar negativo e puxa aquelas energias todas horríveis. E de repente eu não vou, não sou por aí. Eu levo... Acirrou a competição e destituiu a vida do seu trono de esplendor. Viver é hoje mudar de carro, amigo, amante, até de sexo, já que nem a natureza é ponto de partida. É Sodoma de novo, e eu buscando a iniciação do Antigo Egito. Tantos carros de fogo cruzando os céus, e a poeira atômica, fatal, devastadora, em que até meu povo, meu país, minha esperança, estão partidos. Queria um tempo de calma e natural profundidade que o dia a dia da cidade não permite, preocupado com as besteiras que nos são impostas, inocentes úteis ou inúteis impotentes, cujas tentativas de reencontro acabam sempre desviadas. Tentei movimentos, grupos, comunidades e partidos. Mas há sempre um poder maior de ouvido atento e olho vivo que só permite ao limite da sua absorção e utilidade. E a moça foi para o Festival de Veneza. Então eu concorri com Katharine Hepburn, com Michelle Morgan, as grandes estrelas internacionais, com o papel... com o meu papel de ser a moça. Sim, a moça ganhou prêmios. Então, com o Campo, na mesma época, o Cangaceiro também ganhou o prêmio do filme no Brasil, abriu as portas para o cinema brasileiro na Europa, nos festivais. Então, eu me sinto um pouco pioneira dessa coisa, compreende? Então, eu sou a única atriz brasileira de cinema que foi apontada no Festival de Cinema como para prêmio, que agora há pouco tempo a Fernandinha Torres ganhou o prêmio de Cannes. Mas, compreende? Eu fui a pioneira, a pioneira da coisa. Então eu fico muito orgulhosa e muito feliz por isso. As coisas boas, bom, eu posso dividir a minha vida entre antes e depois da Chica. Assim que o filme estourou e fez aquele sucesso todo, eu ganhei todos os prêmios de cinema e tal, eu fiquei um pouco grilada porque eu falei, puxa vida, eu estou batalhando há 10 anos para ser Zezé Mota e agora eu passo na rua e me chamam de Chica. Mas depois eu descobri que realmente era um fenômeno internacional, quer dizer, a Rita Reis também, a gente sempre associa a Gilda, né? E, né? Enfim, todo ator que vive um papel, protagoniza um filme, né? Se marca, ele tem um personagem que está fazendo parte, né? Igual o Calbi Peixoto com Conceição. A imperatriz do Tijuco, a dona de Diamantina, morava com a sua corte, cercada de belas mucamas, num castelo na Chácara da Palha. seus porticais, Caxias, Lisboa e Paris. Negra era obrigada a ser recebida como uma grande senhora da corte do Rei Mirim. Vagabunda, vagabunda, vagabunda. Nega sem vergonha. Ideia é uma personagem que eu quero fazer, que tem grande paixão. Cleópatra é outra, embora eu tenha algumas críticas quanto ao trajeto e a maneira como ela resolveu o problema da sujeição do Egito a Roma. Gostaria de fazer assim, tipo um filme de época. Acho tão legal, sabe? Desenvolver um papel no qual eu convivesse assim com a natureza, tá? Porque eu gosto, me sinto muita vontade quando estou com a natureza. Com os bichos, com as flores, uma coisa assim, um campo, uma coisa muito à vontade, onde eu pudesse passar aquela paixão, aquela coisa gostosa, aquela coisa proibida, sabe? Jogar assim, muito limpo comigo mesmo. Quer dizer, não seria nem uma coisa que eu fosse ter muita dificuldade. Seria uma coisa muito natural. Passar aquilo, eu acho muito legal, eu teria vontade de fazer um papel assim. Mas é difícil, né? Nós temos muito a que conquistar e lutar. Por isso, né? E como? Como? Você tem que lutar como? É nós tendo o poder nas mãos, mas não, enquanto nós não tivermos o poder nas mãos, nós não vamos conseguir nada. Né? Nós temos que estar de uma forma igual, tem que estar equilibrado, né? Não o homem branco, nada de não fazer racismo reverso, nada disso. Não o homem branco só retendo o poder e nos manipulando, né? Eu digo, você realmente com tudo, em igual posição, né? Você sendo atriz, você sendo diretor, você sendo produtor, você sendo autor, você sendo em câmera, você sendo iluminador, você sendo tudo, né? Aí realmente as coisas vão ser muito mais fáceis, porque se continuarem assim... São vários os caminhos. A dificuldade do ator, a dificuldade de um tema, a dificuldade de produções. Porque se eu sou financeiramente segura, eu monto o meu teatro, sabe? Se eu tenho condições financeiras, eu faço o meu vídeo. Mas eu não posso. Eu tenho meu trabalho exclusivamente para sobreviver, ter minha vida organizadinha e viver com dignidade. Então, as dificuldades são muitas. E claro que para o ator negro, eu digo ator negro em geral, mulher e homem, é mais difícil. Comecei a cobrar, cada vez que me convidavam, por que só chamavam eu, a Ruth de Souza, a Léa Garcia, o Pitanga, Milton Gonçalves, Grande Otelo e tal. Que na época eram só nós mesmos. Então eu dizia assim, mas onde é que estão os atores negros? Apresente bons atores negros que nós vamos criar histórias para eles e tal e tal. Aí virou meio que um desafio. E eu sei que tem essa cara de boazinha, mas eu não sou não. Eu adoro um desafio. Eu sou meio que movida, sabe? É um desafio e tal. Aí, se a gente for falar em termos de inconsciente cultural brasileiro, esse inconsciente cultural é negro, né? E os brancos se apropriam disso, né? E nós vamos constatar então o quê? Que Para a mulher negra, o lugar que lhe é reservado é sempre o lugar menor, né? É o lugar da marginalização, é o lugar do menor salário, é o lugar do desrespeito com relação à sua capacidade profissional, né? Personagens secundários. Sempre personagens secundários, quer dizer, é paisagem, né? Onde os brancos são protagonistas. Embora tenha havido mudanças, a gente não pode também isso, mas essas mudanças a gente percebe que elas se dão num sentido muito mais sofisticado de reafirmação dessas posturas paternalistas, né? Eu sei que meu trabalho é bom e dou o máximo de mim dentro de qualquer trabalho que faça, o cinema, o teatro, a televisão. A cena que eu entrar é minha. Eu não importo que tenha estrela ou estrelo, não importa que não é o primeiro papel, não importa que a minha cena é minha. Meu pai é alemão, meu pai é de Hamburgo, né? É Friedrich Karl Emil Halber. Ele veio da Alemanha depois da Segunda Guerra. Ó, ele não é bobo, né? Naquela época até eles costumavam dizer que os alemães eram filhos de Hitler. Já pensou se o Hitler soubesse que tinha uma netinha assim? Ah, eu acho legal essa história. Toda vez que passava o Ebro no cinema, minha avó queria que eu fosse buscá-la para ver o Ebro. Eu já não aguentava mais de levar minha avó para ver o Ebro, né? Era o Ebro de Gilda, com a Rita Hayworth. Minha avó era campista, mãe do meu pai. E quando ela via assistir a Gilda, ela gritava no cinema, xingava a Gilda de todos os nomes possíveis. E eu, com 16 anos, morria de vergonha, ia me encolhendo, sentada no cinema. Eu cantava, dançava, não sei o quê. Era até muito engraçado. I am Rite of America, how do you do, merci beaucoup. Por onde passa tem sururu, sou negro internacional, sem complexo racial. O resto eu não me lembro. Mas era uma história, era um concurso de Miss Brasil. Bem, de qualquer maneira eu aprendi a falar inglês muito cedo, com 10, 11 anos de idade. Portanto, aos 14, como eu me referi antes, eu já estava pleiteando empregos que as pessoas em geral vinham a pleitear com 18, 20, que era de secretária júnior, recepcionista bilíngue. E aí eu comecei a perceber já as portas fechadas. Claro. Fui a primeira atriz negra a trabalhar em peças dramáticas e sérias. Então, eu fui um espanto, então, entendeu? Então eu fui a admiração, imagina, ela é excelente atriz.